Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves. Neste vídeo do curso introdutório do FreeCAD 3D, nós vamos fazer uma extrusão através de uma trajetória. Criando aqui um novo arquivo, bancada parte design. Nós vamos criar. Aqui vamos modificar a vista ligando os eixos. Isso é importante para a gente poder enxergar como vai funcionar essa trajetória dentro do nosso esboço. Vamos criar aqui um sketch, e nesse sketch nós vamos escolher aqui o plano XY para poder fazer a primeira trajetória. E essa trajetória ela vai ter o formato como se nós fôssemos trabalhar com um elo de corrente. Pego uma linha, vou trabalhar aqui com polilinha, vou selecionar aqui a origem, uma linha vertical, vou colocar aqui esta outra linha e vou criar um fillet entre as duas linhas, de maneira que eu consiga deslocar esse elemento para poder formar o nosso gancho. Seria aqueles ganchos de corrente. Aqui eu posso selecionar esse arco e vou usar o ângulo de 180 graus para poder ficar coincidente esses elementos aqui de forma colinear. Vou colocar uma distância para estes dois pontos vertical de 20 milímetros e vou aumentar essa distância aqui para 40 milímetros. Observa que ele tem ali um espaço. Eu poderia até aumentar um pouco mais aqui para poder deixar ele mais próximo e poder fechar o gancho, deixar ele mais próximo para poder fechar. Então vou até aumentar aqui, eu vou colocar aqui como 30 milímetros. Aí você pode colocar da maneira que você achar melhor. E vou ampliar o tamanho deste arco aqui. Essa distância eu vou colocar aqui como uma distância de 25. E nós já temos aí uma primeira parte da trajetória para poder gerar essa extrusão. Dou um close, observa que nossa trajetória está montada. E eu vou criar agora um outro sketch também utilizando o mesmo plano. Vocês vão entender que quando você faz a trajetória, se você não definir exatamente o ponto de onde vai partir, você não consegue fechar esse elemento através da extrusão. Então é necessário você fazer exatamente isso. Você criar depois um novo caminho, né, para poder fazer essa trajetória. Então eu vou escolher aqui de novo, ó, o mesmo plano, plano XZ, e vou desenhar a mesma coisa que eu desenhei aqui em cima, eu vou desenhar aqui embaixo. Então eu vou selecionar lá polilinha, seleciono a origem, vou criar aqui um elemento vertical, mais uma linha aqui inclinada para não ter que ficar corrigindo depois. Seleciono as duas linhas, vou arrastar aqui para ele poder ter condições de gerar essa trajetória. Aqui a mesma ideia do ângulo de 180 graus para poder definir a parte de baixo. Essa distância também nós vamos fazer aqui como sendo uma distância de 25 milímetros. Comprimento para esse pedaço vai ser um comprimento de 40 milímetros, igual que nós temos na parte superior. E este comprimento aqui vai ser um comprimento de 30 milímetros. Então aqui nós vamos dar um close e nós vamos ver o nosso elemento montado ali, a trajetória montada em cima do que a gente vai querer colocar aqui para poder formar esse gancho. Podemos nomear isso daqui para poder facilitar. É muito importante trabalhar com nomear essas trajetórias para você poder saber depois o caminho que você vai ter que seguir quando for criar o sweep, que é o que a gente chama de trajetória. Então aqui eu vou colocar a trajetória 1 e nesse outro aqui eu vou colocar um nome como trajetória
2. Então nós temos aí as duas trajetórias montadas e eu vou precisar fazer agora o quê? Qual é o perfil da seção que nós vamos trabalhar aqui? Vou trabalhar com a seção circular. Para isso, o que que eu faço? Eu venho aqui, alterno a bancada de parte design e venho para a bancada Sketcher. Na bancada Sketcher, você cria um sketch, que aqui você está fazendo um esboço como se estivesse criando um plano. E aqui já sai a condição para o offset, quanto você quer deslocar a partir desse plano. Como o nosso elemento aqui, ele tem uma diferença de 10 milímetros em relação à origem, porque nós trabalhamos ali com 40, então nós podemos deslocar esse plano aqui 10 milímetros abaixo. Vou mudar a forma de visualização para a gente poder enxergar onde que nós vamos desenhar esse elemento. Nós vamos desenhar esse elemento aqui, né? Então, ele vai localizar exatamente nesse ponto. Ele está com 10 milímetros deslocado. Então, eu vou vir aqui com um círculo. Eu vou colocar esse círculo aqui, ó. Depois eu pego, aproximo ele de uma forma melhor para poder enxergar. Esse diâmetro, ou melhor, esse raio aí, né? Nós vamos colocar aqui um raio de 5 milímetros. E eu preciso fazer a fixação desse elemento em relação à origem. Então, eu venho aqui, seleciono esse ponto com a origem e vou colocar ali a distância dele, que é de 25 milímetros, que é exatamente o raio que nós colocamos ali em cima. Fecho aqui o nosso esboço. Observa que ele está criado ali, a seção circular está criada. Venho aqui, altero o nome dela para seção, ou o nome que você achar melhor. E vou trazer esta seção que eu acabei de desenhar com o Sketcher, eu vou trazer para dentro do corpo. Por quê? Quando nós desenhamos essa seção, observa que ela está fora do corpo. A gente precisa pegar esse elemento, ó, seleciona com o botão esquerdo e só leva para dentro do corpo. Pode ver que ele já altera aqui a sequência. E agora eu vou poder fazer a criação dessa seção através das trajetórias. Só que tem um detalhe, quando você vai fazer isso, você vai ter que usar a bancada parte. Então você vem aqui na bancada parte, ele já vai trazer aqui em cima, aqui ó, o utilitário de varredura, que é o sweep. Quando você seleciona o utilitário de varredura, você vai mostrar para ele qual é o elemento que você quer fazer essa varredura. No caso aqui vai ser a seção. Então você vem aqui, passa para o outro lado e vai mostrar para ele qual é o caminho de varredura. Então você vai pedir para criar um sólido num módulo Frenet, que é exatamente ele poder encontrar ali o caminho que você está definindo para ele. Na varredura, você clica caminho de varredura, dá um duplo clique onde você quer a trajetória, observa que ele já seleciona o elemento. Se você vier dar duplo clique aqui em cima, ele desabilita a parte de baixo, então você não vai conseguir fazer essa trajetória. Então você dá um duplo clique, ele já selecionou a parte de baixo, feito. Observa que ele só vai fazer a trajetória na parte de baixo. E não tem como você conseguir fechar. Por isso que eu fiz duas trajetórias, tá? Para ele poder enxergar qual é o caminho que ele vai ter que seguir depois, que aqui ele está interrompido. Então eu venho aqui, eu vou deletar esse sweep e vou fazer o seguinte. Aproveitar que nós estamos na bancada parte, vou selecionar aqui trajetória 1, trajetória 2 e vou pedir o quê? Vou pedir uma união. Então ele vai fazer uma fusão das duas trajetórias que foram criadas no Part Design. Seleciona aqui, ele vai te dar um aviso que nesse caso, para você gerar ali os elementos que não são sólidos para poder realizar as operações booleanas, pode ter problemas, mas assim, conforme você vai modelando, é que você vai perceber se isso aí vai acontecer mesmo ou não. Aceita a condição, observa que ele já criou aqui a trajetória como um todo, né? E apareceu aqui uma fusão. Então, essas duas trajetórias foram transformadas em fusão através de uma operação booleana. Agora você pode vir aqui no comando sweep, seleciona a seção que você quer, mesma forma, joga ela para o outro quadro, criar um sólido, Frenet,
apontar o caminho de varredura. Quando você vir dar o duplo clique aqui, ele vai selecionar toda a trajetória agora. Aceita a condição imposta, dá um OK e observa que ali o gancho foi criado. Dessa maneira, você consegue fazer também a mesma coisa utilizando outros planos, que eu já vou fazer logo na sequência aqui para vocês poderem ver como trabalhar com planos que não são paralelos, seriam planos perpendiculares. Então aqui eu vou só alterar a vista, vou colocar aqui uma outra cor, que já vai funcionar também a alteração de cores aí com relação aos elementos. Então seleciono o sweep, venho aqui, altero a cor dele, vou colocar aqui como um vermelho, e aqui nós já fizemos a condição de alteração para ele. Espero que vocês já tenham gostado até aqui, já deixa o seu like aí no vídeo e vamos dar continuidade agora mostrando como fazer isso daqui trabalhando com planos perpendiculares. Então aqui eu já estou aproveitando o que foi feito inicialmente naquele plano, que seria o plano XZ, e vou fazer agora em relação a um plano perpendicular aqui. Então, ao invés de trabalhar com o plano XZ, eu vou criar aqui na bancada parte design, eu vou criar um sketch. Só que esse sketch, deixa eu sair daqui, esse sketch ele vai ser criado nesse plano, no plano YZ, que é um plano perpendicular ao plano XZ. Vou dar aqui um OK, plano YZ. Observa que ele já fez ali a nossa vista. E eu vou vir aqui com a linha, na mesma forma que nós criamos o primeiro elemento, eu vou fazer ele aqui também, ó. Então, vou colocar aqui essa distância. Vai ter um raio usando o fillet para essas duas linhas. Vou deslocar esse elemento aqui da forma como nós fizemos o outro, né? Seleciono esse arco, coloco aqui um ângulo de 180 graus. Procedimento é o mesmo. Essa linha aqui nós vamos colocar 40 milímetros. Essa outra linha aqui nós vamos colocar como uma linha de 30 milímetros. O nosso raio ele vai ter ali uma distância entre esses dois pontos de 25 milímetros. Então tá feito aí o nosso esboço. Close. Observa que os planos aqui agora eles são perpendiculares. Vou fazer a mesma coisa que nós fizemos anteriormente, né? Vou marcar aqui como sendo a trajetória 1 e o de baixo como sendo a nossa trajetória 2. Então, para essas duas trajetórias, nós vamos criar aí o nosso perfil. Então, para criar esse nosso perfil, a mesma coisa. Nós vamos vir aqui, Sketcher, vamos criar um sketch nesse sketcher, aí no plano XY, que é o plano que nós estamos trabalhando aqui, ó, plano XY, vou deslocar 10 milímetros para baixo, mudar a forma de visualização, observa que nós estamos aqui, dá até para desenhar usando aqui essa perspectiva, já vou aproveitar, fazer o desenho aqui mesmo, e colocar aqui o nosso diâmetro, que é um diâmetro de 5 milímetros. E vai estar distante em relação à origem. Estou selecionando o ponto central, selecionando a origem. Ele não aceitou. Vamos mudar aqui este ponto em relação à origem. É melhor colocar na vista para poder enxergar aqui. Aqui, origem. Está aqui em cima. Vou trazer ele para cá. Aqui, este ponto em relação aqui, 25, dou um close, mudo a forma de visualização, altero o nome disso daqui para seção, trago esse sketcher aqui dentro do corpo, eu já vou fazer a união das trajetórias segurando o Ctrl, mudo aqui para a bancada parte. Faço a operação booleana de união, ele já vai criar a trajetória. E venho no sweep, seleciono o que eu quero que ele faça
o caminho, criar um sólido, frenê, qual é o caminho de varredura, duplo clique aqui na fusão que foi feita, feito, dou um ok, e aí ele vai fazendo a outra trajetória com um ângulo de 90 graus de diferença entre eles. Então, quer dizer, você pode trabalhar com a forma que você quiser para poder fazer esse movimento aí nessa trajetória. Deixa eu só mudar aqui agora sweep para poder alterar a cor. Nós fizemos aquele na cor vermelha. Vamos fazer esse aqui numa cor verde, que é o formato para poder ficar diferente do que nós fizemos no anterior. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar seu like, fazer a inscrição no canal e continuar acompanhando os nossos vídeos do curso do FreeCAD. Até o próximo vídeo.